Esse problema, ele diz o seguinte: dois irmãos, Luiz e Lúcio, compraram um terreno cercado por um muro de 340 metros. Então, com essa informação, eu sei que o perímetro dessa figura seria 340. Eles construíram um muro nesse terreno, dividindo uma parte para Luiz e uma parte para Lúcio. Bom, vamos imaginar aqui eu separando essas duas partes, só para eu analisar o meu problema. Então, eu separei essas duas partes. Por que eu separei essas duas partes? Porque o problema me dá uma outra informação. Que o muro da parte de Luiz tem 260 metros. E o muro que cerca a parte de Lúcio tem 240 metros. Tá. Mas vamos pensar nesses dois resultados aqui. Se eu somar esses dois resultados, isso aqui está me dando 500 metros. Está me dando um valor maior do que o muro original, o terreno que eram 340 metros. E que diferença é essa? Volta para cá. Ao construir esse muro, e quando eu faço essa soma, esse muro está sendo contado tanto na parte de Luiz quanto na parte de Lúcio. Então, quem é essa diferença? Essa diferença é o dobro do tamanho do muro, porque esse muro foi contado duas vezes. Então, como é que eu obtenho o tamanho do muro? Vai ser a metade dessa diferença. Que vai valer 80 metros. Alternativa A. Vale ressaltar que esse problema independe do formato do terreno e da forma que eu faço esse muro. O tamanho do muro vai ser sempre a metade dessa diferença.